Alô, meu Acre. E aquele senador que tá brigando com o Siqueira Júnior? Será que é daí? Bem, ciências sociais. Teatro, administração. Qual é o posto que tá tendo mais vaga aqui? 50, 50. O Bolsonaro reduziu mesmo esse discurso. Antigamente ele de uma patada 90. Sociais, biológicas. Universidade Federal do Acre, campus Ciências Biológicas. Licenciatura, grau, turno e totalidades. 8 vagas para candidatos autodeclarados por entes pardos e quilombolas. Quilombolas! Uma vaga indígena de renda. Uma vaga para candidatos com deficiências. Aposentação para concorrência. Para quem vocês.